Oh, there it was. And when they walked into the fiery furnace under trial, under a test, they held true to the end, but God was there just in a spare of a moment, and He delivered them. Oh, lá estava. E quando eles entraram na fornalha de fogo, sob prova, sob teste, eles continuaram fiéis até o fim. Mas Deus estava lá no último instante e Ele os libertou. They know that they were prayed up, their sins were confessed. They know they met every requirement, and yet He seemed to be silent. Eles sabiam que já tinham orado, seus pecados estavam confessados. Eles sabiam que tinham cumprido todos os requisitos, e ainda assim, ele parecia estar em silêncio. He's only silent to test you, to see really what you are, what's on the inside of you. See if you really mean from your heart what you're saying with your lips. Ele só está em silêncio para testá-lo, para ver realmente o que você é, o que está no seu interior. Ver se realmente fala de coração o que está dizendo com seus lábios. Let that go deep. We can say with our lips, but is our heart saying it? Que isso se aprofunde. Podemos dizer com nossos lábios, mas o nosso coração está dizendo isso?